Olá! No Estação Cultura de hoje, confira nossa matéria sobre a exposição Ver Habitar, que une instalações das artistas Letícia Lampert e Tula Agnostopoulos. Veja também comentário de cinema da jornalista Jaqueline Schala, da Rádio FM Cultura. Recebemos a cantora Elisa Meneghetti e o músico Rafael Herê, que neste final de semana realizam um show em homenagem a Ney Lisboa. E começamos falando da Orquestra de Câmara da UBRA, que no domingo apresenta clássicos do rock gaúcho dentro do programa de concertos populares de 2013. Conosco está Tiago Flores, ele que é maestro regente da orquestra. Tudo bem, Tiago? Tudo bem, prazer estar aqui contigo. E como é que vai ser esse concerto, então? Que clássicos estão no repertório? Bastam tantos, né? Vamos ver se eu me lembro de alguns. Campo Minado, Surfista Calhorda, Amigo Punk, voltando bastante, Bicho da Seda, Por Favor Sucesso, depois Van der Wilden vai estar tocando Bebendo Vinho. Bom, são muitas, 15 músicas que a gente vai fazer, assim, contando um pouco da história. Engenheiro do Havaí vai ter uma também. Então tem e esse bastante projeto de aproximação de uma orquestra, né, da música popular, e nesse caso da música popular brasileira, é uma forma também de colocar o grande público em contato com a música orquestral, quer dizer, cria uma outra relação de parceria, né, digamos uhum. assim. É, porque tem gente que não se sente à vontade, pelo menos, vamos dizer assim, aí num concerto clássico de música erudita, de orquestra e tal. E ali, quando a gente toca música popular, que a gente tem feito isso já há 15 anos, né? A pessoa se sente atraída. Ah, isso aqui eu conheço, eu vou lá. E aí, bom, conhece aquele artista e acaba conhecendo a orquestra, gosta. A gente tem muito público que tem nos acompanhado aí nos últimos 10, 12 anos, pelo menos. Todos os nossos concertos populares têm ido. E tem ido também nos concertos eruditos. Começou a gostar de ouvir uma orquestra, de conhecer os timbres da orquestra também. A gente até está vendo imagens de um concerto de 2007, né? Uhum. Do clássicos do rock mundial, né? É, aí era clássicos rock internacional que a gente fez. Aí está tocando Led Zeppelin, né? Kashmir. E o Ângelo Birman vai fazer parte também desse show conosco, também toca. Quem são os outros convidados desse concerto que acontece, então, agora no próximo domingo? Olha, vamos ver, é que tem muita gente, né, que eu falei, vamos ver se eu lembro, assim, o Beto Bruno, da Cachorro Grande, o Pedro Veríssimo, que interpreta várias músicas, o Tonho Croco, faz várias, o Petraco, faz na guitarra também, tem o Marquinhos Fê na bateria, Ângelo Primon na guitarra, quem mais, a Júlia Bart, dos Replicantes, também canta duas músicas, Frank Jorge... O Tiago, nessa pesquisa, você deve ter, assim, sofrido um pouco, né, para pensar alguns clássicos entre tantos, né? Sim. É, o Jimmy Joe, infelizmente, não vai poder participar, era para participar, mas ele está um pouquinho doente, mas ele ajudou nessa seleção, né, e tal, e que ele tem, conhece, faz parte, inclusive a gente vai tocar uma do Jimmy Joe também, Júlio Reni também vai fazer parte, Sandina do Jimmy Joe a gente vai tocar. Então, eu me assessorei com o Jimmy, com o Vander, o próprio Luiz Pedro, que é gerente da Dana, diretor da Dana de marketing, também gosta muito do rock gaúcho. A gente trabalhou juntos aí para fazer um set list bem bacana. E os arranjos? Os arranjos tem Arthur de Faria, Arthur Barbosa, Daniel Wolff, Pedrinho Figueiredo, Rodrigo Bustamante, Yuri Correia. Tem uma turma grande que trabalha comigo há muito tempo. Assim, tem, que legal, com certeza vai ser um grande espetáculo, concertos populares clássicos do rock gaúcho, que acontece domingo, 8 horas da noite, lá no Salão de Atos da URGS. Obrigado, Tiago, pela tua participação aqui. Obrigado, um prazer também. Espero contar com a presença de todo mundo lá. Valeu. E duas artistas gaúchas trazem instalações com diferentes perspectivas sobre o habitar. Confira na reportagem. Abre a janela e tu tá dentro da casa do outro. Vai dar criação. Duas videoinstalações, dois olhares sobre o cotidiano, sobre o conhecido que se perde na memória e sobre o desconhecido e imaginado a partir de fragmentos. Isso é parte do que o espectador pode acompanhar na exposição Ver Habitar, que ocupa a sala Farion, na reitoria da URGS, com obras de Tula Agnostopoulos e Letícia Lampert,
com a curadoria da artista e professora Elaine Tedesco. O que é bacana é que eu tive a oportunidade, primeiro, de conhecer o trabalho da Letícia e da Tula, né, numa situação de avaliar especificamente o que elas estavam fazendo no mestrado. E aí eu cheguei perto, né, do que elas estão tratando e entendi que a Letícia estava olhando para a cidade com esse estranhamento. O que tem, que cidade é essa, né, que a gente mora e na frente, quando a gente abre a janela e a gente vê a casa do outro, né, e não conhece esse outro e quando começa a conhecer é só pela janela. E aí eu lembrei do trabalho da Tula, que eu já conhecia, né, e a Tula exatamente olha para dentro da casa, para dentro da casa da família, para dentro da mesma casa, a casa da memória. O vídeo que está sendo projetado aqui chama Depois do Almoço de Domingo. Ele faz parte de um material de arquivo que eu tenho gravado desde 2005 da casa dos meus avós. E essa era uma das atividades que o avô fazia depois de almoço, churrasco de domingo, era limpar ali. Eu não sabia muito bem ainda que vídeo aplicar sobre o procedimento que eu queria fazer. E o procedimento que eu queria fazer era de uma espécie de apagamento da imagem, entendeu? Que por causa das características próprias da fita VHS, né? Tu passando de uma geração para outra, todo mundo já deve ter feito isso quando copiava filme antigamente, né? Sim. De passar de uma geração para outra, tu vai perdendo qualidade. E então são linhas que são varreduras, a própria característica do VHS são varreduras, tu vai perdendo qualidade de som, tu vai perdendo imagem, tu vai perdendo tudo, vai perdendo cor, vai ganhando umas linhas tortas. Então o que eu fiz foi passar aquela que é o lado que tá, se vê mais claro ali, e passar para uma fita, dessa fita passar para uma outra, dessa outra passar para uma outra, e foram 34. E depois reuni isso tudo, tipo, reconstruindo o filme, trecho a trecho, proporcionando essa degradação na imagem, né? Mas tem os dois, tem o duplo, né? O que não, o que ficou e o que foi sendo apagado, por assim dizer. Oi, Zô. Oi. Tudo bom? Tá pegando, assim? Uhum. Nesse trabalho, eu visitei cerca de 40 apartamentos aqui em Porto Alegre, sempre onde eu identificava essa situação da janela ser muito próxima com a da janela do prédio da frente. Então, meu objetivo primeiro era só fazer as fotografias, né? Mas daí, fazendo essas visitas, eu comecei a notar que as pessoas sempre tinham alguma coisa para contar e sempre tinham alguma história para contar do vizinho da frente. E daí nisso eu comecei a gravar, e daí foi que foi se formando esse trabalho que virou um vídeo, né? Que junta, na verdade, são fotografias e a gravação das pessoas falando. O que eu estava buscando quando eu estava fazendo é essa coisa da gente não ter ideia na cidade do que está do outro lado da parede, assim, da gente ver tudo muito igual, só essas janelas e fachadas. E em contrapartida com a riqueza de detalhes e com o ambiente de cada um tem dentro dos apartamentos. Então, era isso que eu estava buscando, assim, era esse contraste entre o exterior e o interior. Aí vê gente tomando banho, aí vê gente se arrumando, se secando, dormindo, né, jantando, tipo aquele... E eu acho que os trabalhos das duas junto acabam comunicando diferenças, né? Um espaço que é privado, onde a gente tem a intimidade da família, tudo que foi criado ali dentro, e esse outro que é exatamente o espaço desconhecido, que é a vida do outro. Os processos de ambas artistas trazem mais hibridismos do que uma simples videoinstalação sugere. Tula, que estudou cinema em Cuba e trabalhou por mais de 10 anos montando e dirigindo filmes, transpõe essa experiência para seu trabalho. E Letícia se apropria de métodos de pesquisa de campo das ciências sociais para compor sua obra. E eu apresentei esse trabalho ano passado em Cuba, porque eu voltei para Cuba para a escola de cinema, onde eu estudei, para mostrar o trabalho que eu faço no mestrado aqui. E realmente para poder montar os meus filmezinhos, que eram imagem caseira, tosca, sabe, eu não ia conseguir fazer isso dentro do cinema. Ele é um trabalho que ele é feito dentro do campo das artes, mas ele conversa com outras áreas, né? Então, com urbanismo, com estudos da etnografia, justamente porque é um retrato da sociedade
hoje, embora eu fiz o trabalho sem assim, um propósito científico das ciências sociais, assim, ele tinha uma conotação poética. De repente, a gente começou a escutar, tia, com nossa mãe, né? Aí eu fui ver, era um amigo nosso de Carazinho, que a gente é de Carazinho, se mudou aqui pra frente. Assim. Tem o... não sei se o chama do Friends, que tem o Ugly Naked Guy. O cara também caminha sem camisa e tal, assim, daí a gente chama ele de Ugly Naked Guy. Ele tem o hábito de ficar caminhando assim, sozinho, né? E agora vamos falar de cinema com a jornalista Jaqueline Schala, da Rádio FM Cultura. Tudo bem, Jaque? Para falar de bem. Que filme hoje? É um documentário, na verdade é uma coprodução Brasil e França. O diretor é francês, mas mora no Brasil há vários anos. É o Eric Belhassen. É Por Que Você Partiu, é o nome do filme. Na verdade, ele acompanha assim, o autoexílio imposto por vários chefes de cozinha franceses que vieram morar no Brasil. São 5 chefes de cozinha e cada um deles tem uma razão diferente para ter saído do seu país de origem. Sendo que o que ele faz com esse filme, além de ser um road movie, ele também é um filme que principalmente avalia os sentimentos que estão por trás dessa partida. Na verdade, assim, ele vai atrás dos pais, dos parentes, da família desses chefes e tenta descobrir o que ficou dessa partida. Então, é um filme assim, bastante interessante porque ele explora esses sentimentos de perda, de amargura, ao mesmo tempo de esperança, né, por parte dos próprios chefes que estavam buscando num outro país, um lugar onde não apenas eles tivessem espaço para a profissão deles, mas também um lugar onde eles buscassem a sua própria identidade. Tem várias histórias muito interessantes, uma delas é a do Emmanuel Bassoleil, que aparece ali, que ele foi para o Brasil, inclusive nem todas são histórias de grandes sucessos, né? São histórias até de grandes golpes que eles sofreram. Emmanuel Bassoleil sofreu um golpe terrível, né? Ele perdeu, depois de ter restaurante, tudo, ele perdeu tudo, graças ao seu contador que lhe roubou aqui no Brasil. E alguns outros são histórias de descoberta de identidade, tá? E o que está por trás, na verdade, de tudo é a própria questão do próprio diretor, do Eric Belhassen, que se coloca no filme. Porque esse Por Que Você Partiu é a primeira pergunta que a gente vê na tela e é a pergunta feita pelo pai do Eric ao filho. Tá, mas por que que tu saísse? Não precisa te envergonhar, diz pra gente logo. Então, assim, você vê que quanta coisa está envolvida nessa saída deles, porque para eles, para a família, é um abandono da família, né? É como tu dizer assim, não preciso estar perto de vocês e tal. E o Henrique vai, através desses outros personagens, ele vai buscando as motivações dele. Então, na verdade, é também um pouco um filme autobiográfico. Mas é basicamente um filme de sentimentos, entende? E o que te prende à narrativa é isso, são esses sentimentos e a maneira como o Eric Belhassen explora esses sentimentos. Porque ele teve uma grande quantidade de material filmado e, claro, na hora da edição, tudo aquilo teve que entrar numa montagem que é muito bem construída, porque ao mesmo tempo que ele mostra essa sensação de perda, ele mostra também algumas identificações, por exemplo, a mãe que diz assim, não, mas meu filho não podia morar aqui do meu lado, ele é igual a mim, a gente não ia dar certo, se ele morasse do outro lado da rua, a gente ia estar sempre brigando, então que bom que ele está longe, sabe? E no fundo, no fim, sobra tudo aquilo, né? Ele diz, não, eles foram se encontrar, eles foram se identificar lá, achar a sua identidade. Bom, quem quiser conhecer um pouco mais sobre o filme, também ouvir outros comentários de cinema e também saber um pouquinho sobre trilhas de cinema, no sábado, a partir das 7 horas da noite, na Trilha da Tela, que é lá na Rádio FM Cultura 107,7, com a Jaqueline Schala. Jaque, obrigado pela sua participação aqui. O Estação Cultura vai para um breve intervalo e a seguir tem música com Elisa Meneghetti, que apresenta o show Para Viajar com Ney no Cosmos. Neste final de semana, a gente já volta.